Mato tava vate avate vato avado avado ay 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 Aí, né, trouxeram ayahuasca, muita ayahuasca para nós tomar, e começamos a tomar. Aí começamos a tomar, né, chegou aquela pessoa, né, chegou aquele cordão, cheio de mar para cá. Né. Aí chegou perto de mim e disse assim, você vai se pajear daqui 2 dias, você vai se pajear como eu. Ele dizia, né, aí eu disse, rapaz, aí, né. Aí começamos com uma chicó, né? Começamos com uma chicó, me dizendo aquela realidade, e me dizendo aquelas doenças, né? Pra curar aquilo, pra curar aquilo, pra curar. Aí me levaram no braço, né? Aí aquele pessoal, me levaram no braço, e comecemos a rodar e cantar. É cada vez uma dose de ayahuasca. I am a good day, but to I was a good day.